Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais uma live do Corém DF. Eu sou a professora Érica Tainá, eu sou enfermeira, especialista em UTI e assessora do Corém DF, e hoje eu vou estar conversando com vocês aqui sobre a coleta de exames com paciente de Covid-19. Pessoal, antes da gente começar, eu gostaria de agradecer aqui a oportunidade na pessoa do presidente, Dr. Marcos Wesley, na diretoria, dos conselheiros e da nossa Câmara Técnica de Ensino e Pesquisa, com a professora Ana Maria Lindava e o professor Lincoln, que também já ministrou palestras aqui para vocês. Muito obrigada a vocês pela qualidade aí do ensino e dos cursos que vocês estão oferecendo para todo mundo, para a comunidade aqui da enfermagem toda, não só do Distrito Federal, porque eu já vi aqui outras pessoas de outros locais aqui. Eu já vi um pessoal aqui que acompanhou a gente na semana de enfermagem, que era de São Paulo. Tem minha família aqui também. Muito obrigada, mãe, aí por compartilhar com todo mundo. E é isso, gente. Então vamos começar aqui com a nossa live. E antes de tudo, antes da gente introduzir o assunto, eu vou falar para vocês de novo sobre o certificado. O link aqui da inscrição já está disponível. Está aqui na descrição do vídeo. E a Natália aqui, que é a nossa responsável aqui da comunicação hoje, vai mandar o link também aqui no chat. Então se inscreva no nosso curso para você receber o certificado, ok? Gente, tem que receber o e-mail de confirmação da inscrição. Se você não recebeu o e-mail de confirmação da inscrição, tenta se inscrever de novo, vai que você errou uma letrinha, uma coisa ou outra. E também, se você não conseguiu de jeito nenhum acessar os seus certificados, envie uma mensagem no Fale Conosco. Mas, pessoal, o certificado só é liberado, tem um prazo de liberação até 24 horas depois da finalização do curso, tá bom? Então, não é assim imediatamente após a live que você vai receber o certificado. Tem esse tempo aí de até 24 horas para receber a chave de acesso no seu e-mail, que com a chave de acesso você vai conseguir emitir o certificado online no site do Corém. Ok? Então vamos começar então com o nosso assunto. E antes de tudo, para a gente falar sobre os exames, sobre a coleta de exames, a gente tem que entender um pouco da evolução histórica e da doença, da pandemia, e precisamos entender também sobre o vírus, para a gente entender como que vai ser feito o diagnóstico e como a gente, como profissional de enfermagem, vai conseguir se prevenir para não ser contaminado enquanto a gente estiver cuidando de outras pessoas que foram acometidas aí pela doença. Vocês podem ir mandando perguntas aí pelo chat que a gente vai lendo, depois a gente vai respondendo, tá bom? Conforme também a gente for evoluindo a aula, a gente vai respondendo as perguntas de vocês. Todas as perguntas. Outra coisa é que todo assunto dito aqui será referenciado. Eu vou mostrar para vocês as referências no final. Então, pessoal, quando vocês forem. É uma dica agora pessoal aqui para vocês. Quando vocês forem assistir uma live assim de um assunto que ele está muito na mídia, um assunto que às vezes eles até se tornam um pouco polêmico, você vai precisar se despir assim da sua visão para você conseguir, da sua visão diária ali mesmo no seu trabalho, para você conseguir absorver a parte científica, a parte técnica, a parte dos protocolos, o que é preconizado, tá bom? Então nós vamos falar aqui com base no que é preconizado, não o que a gente vê no dia a dia. Uma hora ou outra eu vou fazer uma comparação com o que a gente vê na Secretaria de Saúde aqui no Distrito Federal, por exemplo, mas tudo vai ser embasado em protocolos, em manuais, em estudos científicos, ok? Eu vou passar o ideal aqui para vocês, correto? Então vamos começar. Evolução dos casos da Covid-19. Todo mundo sabe que começou em Wuhan, na China. Em 31 de dezembro de 2019, a OMS recebeu o primeiro alerta do primeiro caso dessa doença. Em 7 de janeiro de 2020, foi descoberta a primeira cepa do SARS-CoV-2, que significa a síndrome respiratória aguda severa, síndrome respiratória aguda severa, ok? Do coronavírus 2. Em 11 de fevereiro de 2020, ele foi denominado, aí foi o batismo da Covid-19. Foi nesse dia que foi denominado de
COVID-19, que significa doença do coronavírus. O 19 é pelo ano do primeiro caso, que foi 2019. Eu não sei se vocês viram, mas rolou aí em vários grupos de WhatsApp um áudio de uma pessoa. Não sei se ela estava brincando, criando memes, se ela estava falando sério. Se ela estiver falando sério, é preocupante. Porque estava falando que existiam 35 Covids e o 19 era o mais tranquilo. E chegava no 35, era o mais grave, que era o que causava óbito, não sei o quê. Não, agora vocês sabem que o 19 vem do ano, tá bom? 2019. Então, a doença do coronavírus, 2019. E um RAM ainda, nesse tempo, tiveram 52 pacientes graves, 32 mortes em 28 dias. E a evolução desses casos desse paciente, desde que o paciente ele era diagnosticado, o tempo que ele ficava na UTI até ele vir a óbito, era ali de 7 dias. Então o paciente agravava muito rápido. Ele evoluía aí para uma insuficiência respiratória muito grave e, infelizmente, via a óbito. A pandemia só foi decretada no dia 11 de março de 2020, quando já tinham 118 mil casos em 114 países e com 4.200 óbitos. Então já tinha se espalhado bastante desde dezembro, onde estava só ali na China, para 11 de março, que foi quando a OMS declarou a pandemia. E aqui, um panorama do Brasil. Muita gente fala, porque o Brasil esperou passar o carnaval para fazer alguma coisa contra o coronavírus. Não, aqui, ó. 26 de fevereiro, ó, desculpa, mas antes disso, em janeiro, eu não coloquei aqui, mas em janeiro já foi estabelecido já um decreto, já começaram a criar as comissões para gerir a crise do coronavírus, as comissões de saúde pública que já começaram com protocolos para serem instituídos aí no Ministério da Saúde para que controlasse a pandemia que poderia, o surto, né, na verdade, poderia vir ao Brasil porque ainda não tinha sido declarado pandemia. Dia 26 de fevereiro, nós tivemos o primeiro caso no Brasil. E dia 20 de março, depois que foi declarada a pandemia, que só foi declarada em dia 11 de março, no dia 20 de março já foi considerado estado de calamidade pública. Então aí a gente vê que evoluiu muito rápido. Os casos evoluíram muito rápido. Essa pandemia foi realmente um assombro, assim. Agora eu vou mostrar para vocês como que estamos. Para isso, eu vou pedir aqui para a Natália. Quando vocês forem pesquisar sobre os casos de coronavírus, vocês precisam pesquisar em fontes confiáveis. Por isso, eu vou passar aqui para vocês três sites. Nesse primeiro aqui, a gente consegue ver. Nath, você consegue colocar para mim na tela, para todo mundo ver? Nesse aqui a gente consegue ver todos os casos do mundo, tá bom? Então, se vocês rolarem a tela, vocês vão conseguir ver todos os casos do mundo aqui na parte, não sei se é esquerda ou direita aqui para vocês, mas em casos confirmados aqui por país, nós temos o Brasil em segundo lugar. Nós estamos perdendo somente para os Estados Unidos, tá? Então, aqui, ó, nós vemos que existem vários casos ainda. A nossa curva, ela não caiu, ela ainda está numa crescente e ainda está realmente aí, a pandemia está assolando vários países ainda, sendo o Brasil o segundo mais afetado. Outro site é esse aqui, é o painel do coronavírus no Brasil. Esse aqui é os casos que são confirmados pelo Ministério da Saúde. Aqui está um pouco difícil a nossa internet de abrir aqui, mas esse é o painel geral do coronavírus e aqui vocês vão conseguir ver o total de mortos hoje no país, o total de confirmados e os pacientes também que estão em recuperação, os que já se recuperaram também.
Então, nesse site aqui do covidsaude.gov.br, vocês conseguem ver o status do Brasil, só do Brasil. E o último é o Observatório do COFEN. Esse observatório aqui do COFEN, ele vai trazer os dados para a gente, todos os dados estatísticos dos profissionais de enfermagem que foram infectados pelo Covid-19, ok? Então aqui vocês vão conseguir ver todos os casos que foram informados pro COFEN, o total de óbitos, a taxa de letalidade, como está a curva aqui de óbitos também. E vocês conseguem ver a quantidade de casos e de óbitos por estado. Aqui a gente consegue ver que no Distrito Federal nós temos reportados para o COFEN 669 casos de profissionais que foram infectados, profissionais de enfermagem que foram infectados pelo coronavírus. E nós tivemos 4 óbitos, infelizmente. Gente, pega aqui, Nath, pra você trocar aí. É importante, e o Corém já avisou a todos os gestores, aos responsáveis técnicos, que caso haja algum profissional, obrigada, algum profissional da enfermagem que foi infectado, que foi contaminado, que reporte esse caso ao COFEN, tá bom? Porque a gente precisa fazer esse levantamento, nós precisamos saber como que estão os nossos profissionais, nós precisamos saber por onde a gente tem que olhar, onde a gente tem que cuidar, o que que está acontecendo, se estão se contaminando demais. Nós precisamos saber o que fazer e para isso a gente precisa dos dados, a gente precisa dos números, a gente precisa que vocês reportem para a gente e avisem. Olha, no meu setor, 3 se contaminaram, 4 se contaminaram. É preciso que haja essa comunicação, ok? E quando vocês forem procurar sobre casos, não deixem levar por qualquer informação de mídia digital que não seja uma informação oficial, uma fonte confiável. É importante que você, como profissional da saúde, tenha fontes confiáveis antes de repassar a informação. Por isso que eu mostrei para vocês essas 3 fontes, para que vocês também consigam fazer esse controle de vocês. E quando forem comentar o caso com alguém, não comente de uma forma como se já tivesse acabado a pandemia ou como se fosse um alarme desnecessário. Não, existem os casos sim e nós temos como comprovar em mídias oficiais. Então, tenham essas 3 referências, 3 boas referências para vocês. Tranquilo? Agora vamos falar um pouco sobre o coronavírus. Deixa eu colocar aqui. O que nós sabemos do coronavírus até então? Como esse novo coronavírus pegou todo mundo desprevenido, todo mundo de surpresa, os estudos estão fei sendo feitos ainda. Eles não foram todos concluídos. Mas o que nós temos até então? Que o coronavírus é um vírus de RNA envelopado. O envelope dele é envolto por proteínas S. E isso, quando você olha no microscópio ali, dá um aspecto de coroa, porque elas são pontificadas ali. Então, por isso que a gente que denominaram de coronavírus, pelo aspecto da coroa que tem por causa do envelope da proteína S. Esse envelope viral, ele é composto de uma bicamada de fosfolipídio. E vocês sabem aí que essa bicamada de fosfolipídio, ela é quebrada por água e sabão. Porque ali é a gordura e o água e sabão, o álcool 70, faz a quebra dessa bicamada de fosfolipídio, deixando assim o material genético do vírus exposto. E com isso a gente quebra, a gente consegue eliminar mais fácil. Desativar. O termo matar o vírus não seria um termo muito adequado, porque nós sabemos que o vírus ele não é um ser vivo, né? Ele é um parasita intracelular obrigatório, então ele precisa, ele depende de outras coisas ali para conseguir se reproduzir, para conseguir ficar ativo. Então, o termo mais fiel seria inativar o vírus, ok?
que é isso aqui, esse zero aqui de 2,14? Isso aqui é a taxa de transmissão. Então, até agora, a gente vê que os estudos dizem pra gente que a taxa, a média de taxa de transmissão ali do coronavírus é de 2,14. Então, uma pessoa contaminada ali na sua fase ativa da doença, uma pessoa sintomática que sabemos que transmite mais o vírus, ele vai transmitir até umas duas pessoas ali. Então, essa é a taxa média de transmissão. Claro que pode ser mais, mas a taxa é essa, de 2. E isso aqui eu fiz um comparado para vocês, ó. Com H1N1, por exemplo, a taxa era de 1,5. A gripe espanhola, ali 1918, se eu não me engano, a taxa de transmissibilidade era de 2. Nós sabemos que a gripe espanhola foi realmente um mal, né? Um mal muito grave, muito severo. E o sarampo, a taxa do sarampo é bem mais elevada, é de 15. Então, uma pessoa ali com sarampo, ela pode transmitir e infectar até 15 outras pessoas. Do sarampo é bem mais severo. Só que do sarampo ali nós já temos como prevenir, né? O coronavírus, o novo coronavírus, a gente ainda não tem como prevenir. Existem estudos, existem vacinas em fase de teste, graças a Deus já, mas ainda não temos aí como uma prevenção. Por isso que toda medida é melhor prevenir do que remediar, não é? O período de incubação ali, que é onde o vírus vai ficar desde a da infecção até a manifestação dos sintomas, é uma média de 5 dias e o um máximo de 14 dias. Por isso, a pessoa que teve contato com um paciente contaminado ou uma pessoa, não sei, gente quebrou a quarentena, encontrou com alguém ali e ficou sabendo 2 dias depois que essa pessoa fez o teste e foi confirmada, tá contaminada. Aí a pessoa, não, mas eu não tenho nada, não tô apresentando sintoma nenhum. Então, o vírus ali ainda tá no período de incubação. Ainda tenho ali uma média de 5 até no máximo 14 dias para manifestar os sintomas em você. Então, você fica isolado durante esse tempo, reporte aos seus superiores no seu serviço e você vai ser afastado ali do serviço presencial. E a janela imunológica aí, que até do aparecimento dos sintomas, até o aparecimento dos anticorpos, até a produção dos anticorpos, é de 8 dias. Guardem isso aqui, que a janela imunológica do aparecimento de sintomas até o aparecimento dos anticorpos, até a produção dos anticorpos pelo corpo, tem um período de 8 dias. Isso aqui é importante para a gente lembrar, porque daqui a pouco nós vamos falar dos tipos de testes. E a maioria das perguntas que eu recebo, porque tem muitos, como eu disse para vocês, eu sou professora de enfermagem. Então, tem muitos estudantes que chegam para mim e ficam perguntando: ah, apareceram sintomas tem 5 dias, qual o melhor teste para eu fazer? O swab é confiável? O teste rápido é confiável? A gente vai tirar todas essas dúvidas nessa live, tá bom? Mas para isso eu preciso que vocês lembrem dessa janela imunológica aqui de 8 dias. E o que é que seria essa classificação de risco? A classificação de risco aqui nós temos a 4 níveis. Que é a classificação de risco de severidade ali do vírus. Então a gente tem 1, 2, 3 e 4. O coronavírus, ele foi classificado em 3. E é crescente, é uma escala crescente. O potencial de risco é crescente nessa classificação. Então nós vemos que é um risco que realmente tem uma transmissão muito alta, é um vírus que tem uma taxa e uma letalidade também alta e que a gente precisa tomar cuidado, se prevenir, todo cuidado ainda é pouco, tá ok? Vamos ver aqui se vocês têm alguma pergunta ainda. Vamos subir. Os slides da aula a gente pode disponibilizar, né, Natália? Sim. Consenso do vírus ser vivo ou não? Sim. Tem realmente alguns cientistas divergem, porém a literatura, inclusive a literatura clássica, traz para a gente que não é um ser vivo. Então é essa que a gente se baseia. A comunidade científica, o comum agora ainda é não considerar. Temos mais alguma? Não?
Então tá. Então vamos continuar. Se ficou claro essa parte aqui, vamos passar. Enfermagem. Qual é o papel da enfermagem aqui? Avaliação do paciente, sistematização da assistência de enfermagem. Não é porque a gente está em pandemia que você pode pular a SAI, tá bom? É necessário ainda a sistematização da assistência de enfermagem, sempre será necessário. Coleta de exames, que é o que vamos falar, cuidados gerais e os cuidados intensivos. Então, dá para você ver que a equipe de enfermagem continua, sempre foi, sempre será ali a linha de frente no cuidado. Ela está em todas as fases aí da prevenção, da recuperação, da manutenção da saúde do paciente. Nós somos integrantes importantíssimos da equipe multidisciplinar e nós precisamos ter todo o conhecimento possível, o conhecimento ético, técnico, científico, para conseguir prestar a melhor assistência possível ao nosso paciente. Então, o que de praxe, assim, a gente costuma fazer? O histórico, com certeza, na avaliação do paciente, o que é importante a gente fazer? O histórico. Esse histórico aqui, gente, é o histórico completo do paciente, tá bom? A avaliação do exame físico pode ser ali direcionada, porém, o histórico ele precisa ser completo. Nós precisamos ver todo, inclusive, o sistema de apoio ali daquele paciente para pesquisar os casos ali que podem ter surgido por causa da que esse paciente pode ter contaminado, ok? Então, no histórico, nós precisamos saber data de aparecimento dos sintomas, se ele teve contato com alguém, quando que ele teve contato com uma pessoa contaminada. Nós precisamos colocar a data da coleta, precisamos colocar tudo, o tipo de coleta, o tipo de exame. Esse histórico é importantíssimo. Eu costumo dizer nas minhas aulas que o que não está escrito não foi feito. Lembre-se disso, não está escrito, não foi feito. Então você tem que escrever tudo, tem que anotar tudo. A evolução de enfermagem é importantíssima. Esse paciente, ele pode ficar internado ali por dias. A assistência, ela precisa ser continuada. E para a gente dar essa continuidade à assistência, nós precisamos deixar tudo relatado, tudo o que foi feito, ok? Coleta de exame. Quem que pode coletar exame? Tem também, quando começou a pandemia, algumas outras categorias questionaram a capacidade da equipe de enfermagem de coletar o exame do SUAB, por exemplo, o RT-PCR. Pessoal, já está bem claro que a equipe de enfermagem tem toda a competência técnica e científica, sim, para realizar a coleta do exame. Hoje, inclusive, foi publicado um parecer técnico do COREM, da CTA. A CTA fez esse parecer técnico confirmando, reafirmando, na verdade, a competência tanto do enfermeiro quanto do técnico de enfermagem para realizar a coleta desse exame, ok? Então, o que tem que acontecer para que você consiga coletar esse exame? Treinamento. Você precisa ser treinado para essa coleta, ok? E evolução, que eu já falei aqui em cima, né? A gente não pode recair nos perigos da negligência, da imprudência, da imperícia. Nós precisamos saber o que fazer e precisamos fazer bem feito. O paciente está ali necessitando dos nossos cuidados e nós precisamos prestar o melhor cuidado possível aos nossos pacientes. Nós precisamos estar em constante treinamento, precisa fazer o que vocês estão fazendo agora. Vocês precisam aprimorar o conhecimento de vocês, buscarem mais cursos, buscarem certificações para que vocês venham enriquecer o conhecimento científico de vocês. Precisam de treinamentos práticos para vocês enriquecerem o conhecimento técnico de vocês. Precisam de experiência também, precisam estar na prática, fazendo ali com a mão na massa, ok? Deixa eu ver aqui se tem mais perguntas. Tem um monte, né?
Só que eu não tô conseguindo ver aqui, Nath. Você consegue baixar pra mim? Deixa eu ver aqui. Pra baixo, pra baixo. Aqui já pegou, pega novamente. Quanto tempo o vírus permanece no nosso corpo? Dentro da ciência, sabemos que o vírus precisa de um hospedeiro para sobreviver. Por que ele desiste? Desiste? Eu acho que deve resiste, né? Tanto tempo. Vamos responder tudo isso quando a gente estiver falando ali dos exames, tá bom? Não me deixe esquecer dessas perguntas aí. Vou responder todas elas quando a gente estiver falando da parte dos exames, ok? Porque se eu adiantar já, já adianta tudo que eu já ia falar. Então, pessoal, agora a gente já sabe sobre o coronavírus, sabe da evolução da pandemia, sabemos as características do vírus, o papel da equipe de enfermagem, e agora a gente vai falar sobre os testes, sobre as coletas em si, ok? Eu vou mostrar para vocês agora e vocês vão ver que existem basicamente dois tipos de teste. O teste que vai pesquisar os anticorpos e o teste que vai pesquisar o material genético. Ok? Como foi muito divulgado e como está sendo feito alguns testes em massa, a gente não sabe e fica até com dúvida ali de qual é o melhor teste para qual momento, que teste serve para quê, se um é diagnóstico, se outro não é. A gente vai desmistificar algumas coisas nessa aula aqui. E o primeiro de tudo que vocês precisam saber: se vocês estavam pensando em sair da live, fica aqui um pouquinho nesse momento, pega uma caneta aí, pega um papel, anota com a gente. É importante que você saiba. Se você não sabe, você vai ficar sabendo agora. E se você sabe, vai reforçar aqui e você pode ajudar também nas dúvidas aí no chat, tá bom? Respondendo os seus colegas. Então, para ficar claro e didático, vamos dividir em dois grupos: os testes que vão pesquisar os anticorpos e os testes que vão pesquisar o material genético. Material genético de quê? Do vírus. Os anticorpos de quem? Do hospedeiro, da pessoa ali que está com o vírus, ok? Para os testes que vão pesquisar os anticorpos, nós temos o teste rápido e a sorologia. No teste rápido, vamos pesquisar IgG e IgM e na sorologia, IgG, IgM e IgA. Alguns testes rápidos também pesquisam IgA. Mas o que seria IgA, IgG e IgM? Nós sabemos que são imunoglobulinas. Eu sei que vocês sabem disso, vocês já passaram nessa parte do curso. São imunoglobulinas que são ali anticorpos que serão produzidos pelo seu corpo depois que eles estiveram em contato, depois que o seu corpo esteve em contato com o vírus. Então, entrou ali aquele vírus, aquele micro-organismo ali, aquele micro-organismo estranho ao seu corpo. O seu corpo, ele vai reagir e ele vai começar uma linha de defesa. Ele vai começar ali a trabalhar na defesa do seu corpo para depois ele tentar adquirir uma imunidade contra esse micro-organismo estranho. Então, ele vai começar a produzir as imunoglobulinas também. Nós temos a primeira imunoglobulina que vai chegar na frente, que é o IgM. O IgM vai dizer para a gente se o corpo está ali na fase ativa da doença, se ela está em contato ali agora com a doença. E o IgG é uma resposta tardia. O IgG vai dizer para a gente. A professora Ana Maria, a doutora Ana Maria aqui do Corém, ela costuma falar que é a cicatriz imunológica. O IgG, então, é aquela imunoglobulina que vai dizer se você já teve contato, se você já teve contato. Você não está tendo agora, você já teve um contato com o vírus, com o micro-organismo estranho, ok? E o IgA é uma imunoglobulina que ela está ali mais presente nas mucosas. Tá bom? Aqui está mais presente no, na corrente sanguínea, né, no sangue, e o IgA presente ali nas mucosas. Como o novo coronavírus é um vírus que vai atacar ali o sistema respiratório, o IgA, alguns cientistas e alguns estudos já trouxeram para a gente que a presença do IgA em alguns pacientes sobrepõe a presença do IgM. Olha aqui esse estudo aqui que eu trouxe para vocês. Nesse estudo aqui americano,
vai trazer para a gente a taxa de GA e a taxa de GM presente ali no corpo do paciente que foi contaminado. Essa linha verde aqui é o IgA e essa linha azul aqui é o IgM. Então, nesse estudo, foi comprovado aqui que em alguns pacientes a taxa de IgA está sobrepondo a taxa do IgM. Por isso, alguns fabricantes de teste rápido acharam por bem, ao invés de colocar IgM, IgG no teste rápido, que é o mais comum, colocar IgA e IgG. Por isso que se você for fazer algum teste rápido em algum lugar aí, não na SES, porque na SES o teste da SES detecta o IgM e o IgG. Mas em alguns outros lugares vai ter sim o teste rápido do IgA e do IgG, tá bom? Então nós vemos aqui que o teste rápido e a sorologia vão pesquisar os anticorpos. Porém, eles vão pesquisar de uma forma diferente. Como assim? No teste rápido, nós temos uma análise qualitativa. E na sorologia, nós temos uma análise quantitativa. Quem aí é da pesquisa, os pesquisadores aí da enfermagem, vão saber melhor essa diferença entre qualitativo e quantitativo, por causa das pesquisas. Mas o qualitativo aqui, de uma forma mais grossa, ele só quer ver ali a presença do anticorpo. Se tem um anticorpo ali, se está reagindo ou não. E o quantitativo vai ver a quantidade, vai ver ali os dados numéricos, a quantidade do anticorpo IgG, do IgM e do IgA. Isso é importante, principalmente para o IgG ali, para saber se o corpo ele conseguiu criar uma resistência, uma imunidade ao vírus, ao micro-organismo estranho, ok? Eles são feitos de formas diferentes também. O teste rápido é utilizado ali a imunocromatografia. Esse modo de realizar esse teste vai fazer com que a partir do reagente, a reação entre o anticorpo e o antígeno ali vai gerar cores. Por isso que no teste rápido, nós conseguimos ver ali na janela, na nossa janela de leitura, que eu vou mostrar para vocês também essa janela de leitura, vocês vão ver risquinhos aparecendo. São cores, por causa da imunocromatografia. Já a sorologia, no método quantitativo, vai usar mais ali a quimioluminescência. Essa técnica, ela vai, ao invés de cores, usar luz, tá bom? Então, aqui a gente já usa luz. Quanto aos testes que identificam anticorpos, vocês têm alguma dúvida? Deixa eu ler aqui para ver. Tem aí, Nath, para a gente... Quanto ao teste, o profissionais da saúde, quantas vezes precisa estar fazendo o teste que já foi contaminado? Não entendi, mas assim, não entendi muito bem a pergunta, mas já saiu, inclusive, em legislação, que o profissional da saúde tem que fazer um teste ali, no mínimo de 15 em 15 dias, para saber se foi contaminado ou não. Principalmente os profissionais que trabalham ali diretamente com os pacientes suspeitos ou confirmados com o novo coronavírus. Nós sabemos que nem todas as partes do hospital vão trabalhar com pacientes suspeitos ou confirmados, porém, todos precisam ser testados, ok? Principalmente os que estão em contato direto. Material genético, tá bom. Então a gente já sabe os testes aqui que vão pesquisar só os anticorpos. Eles não vão pesquisar o vírus em si, prestem atenção nisso. Não pesquisam o vírus em si, eles pesquisam a resposta do seu corpo à infecção, ao vírus. No material genético, qual é o teste que a gente tem ali do material genético? É o RT-PCR. O RT-PCR é o que vai dizer pra gente ali se o paciente realmente tá com aquele vírus no corpo ou não. Ele é o nosso teste padrão ouro.
é esse, é o RT-PCR. Ele vai pesquisar para a gente o material genético do vírus ou então o vírus mesmo, a partes do vírus, ok? O que significa então RT-PCR? É uma sigla em inglês. Não trouxe aqui para vocês a sigla porque meu inglês não é muito bom, então ficar falar aqui não ia dar muito bom. Mas significa transcrição reversa seguida de reação em cadeia da polimerase. O que que seria isso aqui? A partir da amostra coletada ali, a amostra naso, a amostra ouro, o que que vai acontecer no laboratório? Eles vão expandir a visualização desse material genético. Então, eles vão expandir a visualização, vão ver o RNA ali, vão fazer uma transcrição ali. E o que que vai acontecer? Vão começar a desencadear cadeias ali para ver se realmente teve a contaminação com o vírus ou não. Então, eles vão aumentar a visualização do vírus e vão colocá-lo em cadeia, em sequências idênticas para mapear ali, para ver se realmente teve ou não a contaminação com o coronavírus. E como que a gente faz esse teste aqui? Por duas maneiras. Ou por suave da cavidade nasofaringe e orofaringe, ou por aspirado de secreção de nasofaringe. Então, ou a gente faz pela técnica do suave, ou por aspirado, ou por aspiração. Vou mostrar para vocês essas duas técnicas também. Ok? Então, vamos fechar assim. Anticorpos, teste rápido e sorologia, material genético, RT-PCR. E o RT-PCR pode ser feito por meio do suave ou do aspirado, ou da aspiração. Vamos seguir, então. Vamos colocar aqui em tabela, então, para a gente comparar, para ficar cada vez mais claro para vocês. Teste, amostra, o que detecta, quando que a gente vai fazer, realizar esse exame, em que tipo de paciente, para quê que a gente vai realizar esse exame. O teste rápido. Qual é a amostra do teste rápido? Sangue. É uma punção digital ali. A gente faz a punção para colocar ali no cassete, que é o objeto do exame, o instrumento do exame. O que que vai detectar? Anticorpos. Quando fazer? Depois de 8 dias dos sintomas. Lembra que eu falei para vocês para lembrar dessa janela imunológica de 8 dias aqui? Quanto tempo que a gente tem desde do aparecimento dos sintomas ali até chegar à produção de anticorpos pelo corpo? 8 dias. Então, não faz sentido a gente fazer um teste que detecta anticorpo antes deles serem produzidos, antes do tempo de produção. Então, se o nosso corpo leva ali em média 8 dias, se eu fizer o teste rápido antes desses 8 dias, o que que pode dar? Um falso negativo. Porque eu estou pesquisando anticorpos, mas eu nem dei o tempo ainda deles serem produzidos, vai dar provavelmente negativo no teste. E não quer dizer necessariamente que o meu paciente ali, ele não tenha sido contaminado, porque vai dar um falso negativo. Então, a gente espera para fazer o teste rápido 8 dias, a gente está pesquisando anticorpos. 8 dias. Os pacientes aqui do teste rápido, a gente geralmente faz em pacientes assintomáticos. Os pacientes que eles não manifestaram os sintomas. Para que a gente faz, então, esse teste rápido nesses pacientes assintomáticos? Qual é a finalidade para a gente isolar aquele paciente, fazer a prevenção ali, aquela precaução de contato e para status imunológico? Os testes de anticorpo, eu vou falar algo aqui para vocês que provavelmente pode causar alguma polêmica ou não, mas segundo a Anvisa, segundo o Ministério da Saúde, segundo a OMS e os maiores pesquisadores atuais sobre o novo coronavírus dizem que o teste rápido e a sorologia não servem para diagnóstico. Então, esses testes de anticorpo não vão servir para diagnóstico. O nosso teste de diagnóstico é o suave, é o RT-PCR, é o aspirado. Então, para que eles servem se eles não servem para diagnosticar o meu paciente? Eles vão servir ali para um status imunológico,
para eu saber ali, para eu ter um controle da minha população, dos que foram infectados, os que não foram infectados. Isso para estudos, por exemplo, para flexibilizar a quarentena, para abrir bar, restaurante, para abrir tudo. Esse teste aqui, essa testagem em massa aqui, vai ajudar nessa flexibilização. Vai saber se é a hora ou se é não, como que está a nossa curva de contágio. Então, esses testes, eles servem para um status imunológico, ok? Já, desculpa, vou falar do SWAB agora não, vou falar da sorologia que eu ainda não falei. Sorologia, o teste, a amostra, sangue. Por meio de punção venosa. Isso aí vocês já estão craques em fazer, né? Punção venosa, eu sei que vocês pegam veia de primeiro. O que detecta? Anticorpos também. Quando fazer? Depois de 8 dias. Anticorpos a gente espera a janela imunológica. Pacientes também seguem a mesma triagem ali do teste rápido, ok? E também tem a mesma finalidade. Já o swab e o aspirado... A amostra vai ser respiratória, vai ser ali uma amostra da nasofaringe e ou orofaringe. O ideal é que seja colhida a amostra da nasofaringe e a amostra da orofaringe. Porém, nós temos escassez de swab, por exemplo. Swab, gente, é um instrumento que vai para realizar a coleta, tá bom? Então, a gente tem muitas vezes uma escassez desse swab. E por causa disso, por exemplo, a Secretaria de Saúde do Distrito Federal está fazendo só a coleta do swab naso. Até porque tem algumas pesquisas que vão falar a porcentagem, que eu vou trazer para vocês também, a porcentagem do material genético do vírus presente em algumas partes do corpo. E chegou-se a um consenso que seria melhor, então, realizar só a coleta naso, ok? Inclusive, tá vindo no novo kit do LACEN para fazer a coleta da amostra só em naso. O que detecta? Material genético, vai fazer aquela transcrição, aquilo que eu já disse para vocês do RNA. Quando fazer? De 13 a 12 dias de sintomas. Por que de 13 a 12 dias de sintomas aqui? O PCR, quanto mais rápido a gente realizar ele, melhor será para adotar uma conduta, para diagnosticar, obviamente, e para adotar condutas para manter ou recuperar a saúde daquele paciente, ok? Nós não temos ainda um protocolo fixo de como tratar esse paciente, mas nós precisamos de um tempo hábil para tentar conseguir manter e recuperar a saúde desse paciente, evitando um óbito, ok? E esse tempo aqui é onde o vírus está em sua fase mais ativa no corpo, então nós vamos conseguir aqui coletar o material genético desse vírus, nessa fase mais ativa dele. Depois dos 12 dias, o vírus ele já vai inativando, tá bom? Então, aí a gente não vai conseguir mais fazer uma coleta, não vai conseguir que esse... A gente vai conseguir fazer a coleta, mas não vai conseguir que a amostra coletada no exame, no laboratório, tenha uma sensibilidade muito grande para a gente conseguir chegar a um diagnóstico com 100% de certeza, evitando aí um falso negativo ou um falso positivo. Ok? A gente tem que lembrar que a qualidade da amostra, ela vai interferir muito no resultado, né, da amostra. Então, nós precisamos ter esse feeling, essa sensibilidade para coletar o teste, o exame ali, só no período que ele é preconizado, no período que ele é recomendado. Nenhum teste isolado, ele vai dar 100% de certeza. Porém, o RT-PCR, ele é o nosso melhor teste, é o nosso padrão ouro. O que seria melhor? Que combinasse os testes. O teste rápido, o swab ali, que seria uma combinação melhor, junto com a avaliação clínica. A avaliação clínica do nosso paciente, ela jamais deve ser desprezada.
Então, o exame físico no seu paciente, ele jamais deve ser desprezado. Não é por causa da correria do plantão ali que você deve usar isso de desculpa. Eu sei que é ruim, eu já fui da assistência também, sei que 12 horas ali, 24 horas às vezes, 36, tem gente, eu já fiz 36, que fica naquela corrida e a gente não consegue parar ali para despender um tempo ali de qualidade para avaliação do nosso paciente, mas é necessário, tá bom? É carro-chefe no diagnóstico, é avaliação clínica, exame físico, junto com os testes, o teste rápido, sorologia, o SUAB, a gente vai conseguir fechar um diagnóstico mais preciso do nosso paciente, junto com a equipe médica, claro que vai fechar o diagnóstico em si, para a gente conseguir prestar a melhor assistência ao nosso paciente e que ele tenha mais chances aí de vida, ok? Então, a finalidade é diagnóstico, que a gente geralmente faz em pacientes sintomáticos. Apresentou sintomas, está dentro do nosso intervalo aí de tempo, a gente colhe o SUAB, a gente colhe o aspirado, a amostra genética. E eu trouxe para vocês esse quadrinho aqui, por quê? Porque tem muita dúvida sobre, por exemplo, o meu teste rápido deu negativo, mas o meu SUAB deu positivo. E agora, eu tenho ou não tenho? Eu não estou infectado, eu não estou contaminado, vou ter que ficar em isolamento ou não vou ter que ficar? Então, eu trouxe para vocês esse quadrinho para a gente interpretar junto, ok? Então, eu quero que vocês tentem interpretar aí de casa enquanto eu faço a interpretação aqui também para ver se a gente sabe ou não da matéria. Aqui, nessa primeira coluna, nós vamos ter o teste molecular, o RT, o PCR, que vai colher o material genético. E aqui nós vamos ter a sorologia, IgM e IgG. Aqui vocês podem interpretar também como teste rápido, que vai detectar o IgG e o IgM. Ok? Mas aqui na sorologia, porque vem específico do IgG e do IgM. E nessa última coluna é a coluna de interpretação. Então vamos lá. Primeiro caso, cada linha é um caso. Primeiro caso, o PCR deu positivo, o IgM e o IgG deram negativo. O que isso significa pra gente? IgG e IgM, anticorpos, imunoglobulinas. Elas só vão aparecer depois da nossa janela, não é? Depois do período da janela ali, desculpa, da janela imunológica. Então, se o PCR deu positivo e IgM e IgG deram negativos, quer dizer que o paciente ainda pode estar nesse período da janela. O paciente está com o material genético do vírus no seu organismo, o paciente está contaminado, porém ele ainda não desenvolveu anticorpos para esse vírus. Então, o paciente está sim contaminado, só que ele está na fase inicial ali, naquele período da janela imunológica ainda, ok? Quando o teste PCR deu positivo e o IgM também deram positivo e o IgG deu negativo, o paciente está na fase inicial ainda da doença. Por quê? Se o IgG deu negativo aqui e o IgM deu positivo. IgG, como eu disse para vocês, vai ser a nossa cicatriz, né? São os anticorpos ali que vão aparecer depois, para dizer que o paciente já foi contaminado. Então, se eles ainda não apareceram, e o IgM, que é o primeiro que aparece, já está lá, então é porque o paciente ainda está nessa fase inicial. Terceiro caso, todos deram positivo. PCR, IgM, IgG, tudo positivo. O paciente, ele já está na fase ativa da doença, ele já produziu os anticorpos, o vírus ainda está no organismo dele, então ele está na fase ainda ativa, na fase de transmissão aí da doença, ok? Se o PCR deu positivo, o IgM negativo e o IgG deu positivo, o que acontece? O vírus está lá, não tem anticorpos ativos, mas tem os anticorpos da cicatriz imunológica. Então, o paciente ele vai estar no estágio tardio. Ele está com o vírus, mas ele já está no estágio tardio, ok? Os anticorpos que estão ali são os anticorpos que
já são aqueles mais antigos, né, de contaminação. Então, ele pode estar no estágio tardio ou recorrente da infecção. Opa, deixei aqui cair. Quando o PCR dá negativo, o IgM positivo e o IgG negativo, aí a gente entra na questão já dos falsos, falso positivo e do falso negativo. Toda vez que o IgM e o IgG deram um positivo, um deles deu positivo, só que o PCR está negativo, pode ter a probabilidade sim de estar numa fase tardia ou na fase inicial ali da doença, e o PCR pode ter dado um falso negativo, ok? Porque qual é o teste diagnóstico? É o PCR. Então, PCR negativo, IgM positivo, IgG negativo, o paciente pode estar no estágio inicial, o resultado do PCR pode ser falso negativo, ou o IgG pode ser um falso positivo. PCR negativo, IgM negativo, IgG positivo. O que que isso quer dizer? Pode ser que o paciente já esteve em contato com o coronavírus, ele já passou ali pela fase ativa da doença, agora ele está com a memória imunológica. Então, ele já teve uma infecção passada, já se recuperou e ele está com aquela memória imunológica ali no corpo dele, tá bom? Dizendo que ele já teve o contato ali com o coronavírus, ok? Ou outra possibilidade é o falso positivo do IgG. PCR negativo. E os dois outros positivos, IgM e IgG positivo. Pode ser a fase de recuperação ou pode ser um falso positivo da sorologia ou um falso negativo do PCR. Eu sei que é muita informação aqui agora, eu sei que pode confundir bastante, mas se for preciso, essa live ela fica gravada, volta na live, a gente vai tentar disponibilizar aqui, né, Nath, o material, a gente vai tentar disponibilizar o material para vocês. Fiquem revisando o material. Olha essa tabela outras vezes, está com dúvida, recebeu o exame, não sabe como interpretar, não é vergonha alguma você olhar o material ali, consultar para ter uma certeza da interpretação daquele exame. A vergonha é você interpretar errado, tendo a oportunidade de consultar o material para interpretar certo. Ok? Então, é essa a nossa tabela de testes. Como eu disse para vocês da porcentagem que eu ia trazer para vocês, olha aqui a porcentagem de detecção do vírus. Em lavado broncoalveolar, a gente tem 93% ali de chance de encontrar o material genético ali do vírus. Na amostra de escarro, 72%. Suave nasal, 63%. Suave de orofaringe, 32%. Fezes 29%, sangue 1%, urina 0%. Nada de material genético do vírus. Isso aqui já responde para a gente o porquê que a Secretaria de Saúde optou então por fazer só a coleta do swab nasal e não optou, por exemplo, de fazer o da orofaringe. É porque no swab nasal nós encontramos mais a carga genética desse vírus aqui, mais material genético do vírus, ok? Então vamos falar dos testes em si. Vou falar agora do material para coleta, a gente vai discutir um pouquinho sobre a realização da coleta e depois eu vou falar sobre o acondicionamento, o transporte das amostras e, por fim, os cuidados de biossegurança que nós precisamos, como profissionais de saúde, ter na hora de coletar esse exame. Vamos começar pelo teste rápido. No teste rápido, a gente vai precisar do kit, o kit SARS-CoV-2. Nesse kit, o que vem nesse kit aqui? Vai vir um dispositivo de teste. O nome do dispositivo de teste, o nome desse dispositivo aqui, se chama cassete, ok? Então, vai vir esse dispositivo aqui pra gente.
a gente vai ver que a gente tem os poços aqui, né? Que é para amostra de sangue, para o do reagente. A gente tem a janela de leitura aqui, e que é onde a gente vai ver o controle ou o teste. A gente tem as duas siglas, pode chamar de sigla, né? Que é o C e o T, que é o controle e o teste. Como eu disse para vocês, esse teste é feito por meio de imunocromatografia. Então, esse teste vai mostrar para a gente a reação ali dos anticorpos com o reagente, vai trazer cor. Então, quando o teste estiver funcionando direito, vai vir a faixa aqui de cor no controle. E quando o teste for positivo, vai vir a faixa de cor no teste, que é a linha teste, ok? Então, uma linha só quer dizer que o teste que está no controle certo, que o teste foi bem feito, foi bem coletado, a amostra está suficiente, o teste está funcionando. Quando vem a outra linha de cor no T, quer dizer que foi positivo, que tem a presença ali de anticorpos, ok? Então, voltamos aqui, dispositivo de teste, cassete, é tubo, tá bom? Não é tudo aqui. Eu escrevi errado aqui. É tubo capilar descartável, que é o conta-gotas. Que aí você vai pegar a gota de sangue na punção digital para colocar ali no poço do cassete. O frasco de solução tampão, que é o buffer, que é aquele reagente. A lanceta estéreo. É importante que seja uma lanceta estéreo para fazer a coleta. Relógio para que essa coleta? Porque a gente precisa... O relógio para coleta. A gente precisa contar o tempo ali de 10 a 20 minutos para dar o resultado para o nosso paciente. Tem gente que se emociona, pega lá o teste, vê a linha de controle, acabou de aparecer, não esperou nem 10 minutos, já dá o resultado negativo, dá o paciente, ele vai para casa. Aí depois pode vir de chegar a outra linha. Eu falo isso porque eu já vivenciei isso na prática, já vi pessoas fazendo isso. Já acompanhei, inclusive, estágio onde alunos fizeram isso. Eu tive que chamar o paciente de volta para falar que realmente a gente tinha que esperar o tempo, ok? Álcool 70%, até para a gente fazer também a desinfecção ali da bancada depois, né? O algodão de escarpac para lanceta estéreo e uma caneta. Para que essa caneta a gente precisa identificar no dispositivo de teste, a gente precisa fazer a identificação aqui das iniciais do paciente no dispositivo, ok? Então, lanceta, a gente vai fazer o que chamam de ordenha, né? No dedo. Eu não gosto de colher na pinça, né? Eu faço uma punção aqui no anelar. Faça a punção digital com a lanceta estéreo. Você precisa estar paramentado, não se esqueça disso, da paramentação. Você precisa estar paramentado. Colheu o sangue com conta-gotas. Vamos colocar aqui no poço e a gente vai depois pingar o reagente. É importante que você leia as especificações do teste, porque dependendo das especificações do teste, pode ser que no seu reagente ali você tenha que pingar mais de duas ou três gotas, ou só uma funciona. Você precisa ver as especificações do fabricante, ok? E depois disso, nós vamos ver, esperar o tempo aqui na janela de leitura. Esse aqui é mais simples, esse teste rápido aqui a gente faz também ele para outras doenças, né? Então, a gente já está mais acostumado com ele. Sorologia, nós vamos precisar de quê? Tubo de coleta, garrote, álcool 70, algodão, material para punção venosa periférica, descarpaque e caneta. Nós vamos fazer da mesma forma, nós vamos, só que não com punção digital agora, nós vamos fazer uma punção venosa periférica. Você vai preparar todo o material da punção venosa periférica, vai pegar o tubo de coleta, que já vai vir ali provavelmente com o material de transporte, vai colher o sangue, colocar no tubo de coleta e vai preparar para enviar para o laboratório, seja o laboratório de referência da unidade ou o LACEN, ok? E a caneta para a gente identificar, sempre, sempre identificar. Nas 6 metas internacionais de segurança do paciente,
com a primeira meta das 6 metas internacionais de segurança para o paciente, identificação correta. Tudo precisa estar identificado de forma correta. Não permita que no seu plantão aconteça erros de identificação, tá bom, gente? Isso é princípio básico que nós precisamos estar sempre lembrando, sempre reforçando e não pode, de jeito nenhum, ser negligenciado. Próximo tipo de coleta. Agora a gente já fez as coletas de anticorpos, né? Agora a gente vai fazer a coleta de material. Para coleta de material, a primeira técnica que eu vou mostrar para vocês é o aspirado da nasofaringe. Como que a gente vai fazer o aspirado da nasofaringe? O que que a gente precisa? A gente vai precisar de um coletor descartável de muco. Existe o bronquinho já, se eu não me engano, o IGES, no Instituto Hospital de Base aqui do Distrito Federal, já usa o bronquinho. Uma sonda uretral número 6, a bomba aspiradora portátil ou vácuo de parede, que é o mais comum que a gente encontra na secretaria, e o meio de transporte viral, que é onde você vai depois aspirar você vai aspirar, depois que você aspirou a amostra, você vai aspirar ali o meio de transporte viral para o coletor, para depois ele ser transportado. Olha só como fica. Essa é a conexão para a bomba de vácuo. Aqui é a sonda uretral, a número 6, uma mais fininha para a gente conseguir fazer o aspirado da secreção. O conector aqui, que a gente conecta o orifício da sonda e o meio de transporte do aspirado. A gente vai colher aqui o aspirado. Depois que a gente colhe a amostra do nosso paciente, a gente vai colher depois o meio de transporte para o material genético do vírus ficar preservado, ok? Então, a gente colheu o aspirado, depois colheu o meio de transporte, aí sim a gente acondiciona e envia para o laboratório. Tranquilo? Uma dica que eu dou para vocês aqui. Paciente febril, o paciente febril, ele costuma ter uma secreção mais espessa e seca. Então, antes de fazer o aspirado, faz uma nebulização no paciente para amolecer a secreção, para ficar mais fácil na hora da aspiração, para que você não venha machucar o seu paciente quando for fazer a aspiração, até para o suave mesmo também, porque na hora da coleta pode ser que machuque a mucosa, principalmente se o profissional não ficar rodando ali a sonda ali, se o profissional não ficar girando, fazendo os movimentos giratórios, pode ser que venha entrar em contato com a parede ali e ocasionar um sangramento. Então, para que não haja riscos, para a gente minimize aí os riscos até de insuficiência na amostra, é uma dica que fica para vocês, da nebulização. Suave nasal e de orofaringe. Aqui tem também o desenho, né, de como seria o suave nasal e o suave oral aqui. O material, suaves de raio estéreis, tubo de rosca estéreo, tipo Falcon, com 3 ml de solução fisiológica, 0,9% soro fisiológico, né? Ou meio de transporte viral, aquele meio que a gente viu. Na SES, vem um suave de nasofaringe e um tubo com meio de transporte. O correto seriam ali uns 3 suaves, um para cada narina e depois o oral. E a gente colocar no mesmo tubo. Porém, na secretaria, eu trouxe até aqui para vocês, ó. Esse aqui é o kit da secretaria, tá bom? Então, só vem um suave com o tubo aqui, já com o meio de transporte viral. E esse aqui é o suave normal, né? Não da secretaria. Para que seja feita a coleta. Então, como que a gente vai fazer ali a coleta? A gente vai introduzir o suave na narina do paciente. Antes de você introduzir o suave, é importante que você faça uma avaliação, um exame ali daquela área para ver se o paciente não tem desvio de septo, para a gente evitar de novo machucar o paciente na coleta. Já é uma coleta chata para o paciente. Então, a gente tem que minimizar os riscos, os erros, ok? Então, vai pegar o suave, vai introduzir, depois da avaliação, na narina do paciente ali até uns 8 centímetros, até você chegar na nasofaringe, e você vai girar
vai ficar girando suave até você colher a amostra, tá bom? Isso a gente faz nas duas narinas e na orofaringe também, ok? Nas SES, vamos fazer só o suave nasal. Secretaria de Saúde aqui do Distrito Federal, a gente só faz o suave nasal. Esse suave. Inadequação da amostra. Vamos falar daqui de inadequação da amostra. Quando que a amostra está inadequada? É horrível quando qualquer exame, você faz o exame, você como paciente, não pense agora como profissional de saúde, mas você como paciente, fez um exame e depois você recebe a notícia que você vai precisar refazer o exame porque ele não teve uma amostra suficiente, porque ele não foi coletado de uma forma correta. Isso é um constrangimento para o paciente, isso é uma demanda de recurso a mais para a instituição, para a unidade de saúde, é um retrabalho para o profissional. Então, a gente também vai perder o tempo aí de prestar um cuidado mais rápido e eficiente para o nosso paciente e obter um diagnóstico rápido. Então, a gente precisa minimizar os erros aqui. E como que a gente minimiza os erros? Sabendo, conhecendo o que traz a inadequação da amostra. Quantidade. Quando o material que você coleta é insuficiente, quando ele é pouco. Então, quando você coletou pouca amostra ali no suave nasal, você foi fazer um exame de sorologia, coletou pouco sangue, então a quantidade da amostra, ela precisa estar correta. Acondicionamento em tubo seco. Pegou o tubo, colocou a amostra dentro do tubo, não tinha o meio de transporte viral ali no tubo, não tinha o soro fisiológico no tubo, não tinha nada. Tinha só a amostra. A amostra, ela se perdeu. Ela vai se perder. Acondicionamento com menos de 3 ml de soro fisiológico. Tem até uma solução, mas não é o suficiente, a quantidade suficiente. Dá inadequação também. Suave com haste de madeiras ou contendo alginato. Esse suave aqui, essa haste do suave, ela pode ser de madeira. Existe esse tipo de suave. Só que o suave de madeira, ele vai inativar o vírus e não é isso que a gente quer. Nós precisamos ali depois fazer uma sequência genética do vírus. Nós precisamos ter esse vírus acondicionado, nós não podemos então inativar. Então, com haste de madeira, a gente não colhe o suave, ok? Agora que a gente já sabe dos testes, do material necessário, que a gente já sabe a inadequação da amostra, vamos falar sobre o acondicionamento. Para o acondicionamento, a gente precisa, de novo, ver com as especificações do fabricante sobre o produto. Eu poderia trazer aqui para vocês um exemplo qualquer de uma marca qualquer, porém, vocês poderiam ficar com aquilo fixo na cabeça e pegar como regra, aplicar a todos os outros produtos. Mas o que eu digo para vocês é, vocês precisam conhecer as especificações do fabricante. Vocês precisam saber do armazenamento daquele produto pelo aquele fabricante, o prazo de validade dele e a estabilidade depois que ele foi aberto. Ele ficou aberto ali, eu abri ele hoje, por quanto tempo eu posso usar e ele ainda vai estar funcionante. É a estabilidade depois de aberto, que também vem nas especificações do fabricante. O acondicionamento depois do tempo de transporte. Desculpa, o acondicionamento depende do tempo de transporte da amostra. Tá? Que acondicionamento seria esse aqui? Qual temperatura que eu vou guardar a minha amostra? Depende. Depende se eu vou transportar agora, depende se eu vou transportar amanhã, depende do tempo aí que vai acontecer o processamento da amostra, o tempo que vai chegar no laboratório, tá bom? Então, olha aqui. Trouxe pra vocês aqui essa imagem aqui da Universidade de Santa Catarina. Quanto tempo que levará para a amostra ser analisada? No cenário A, na primeira possibilidade, dentro de 24 a 72 horas depois da coleta. Então, colhi agora, daqui um dia, três dias, ele vai ser processado, ele vai ser analisado. Beleza. Até 72 horas, eu posso acondicionar, eu posso guardar essa amostra
em gelo e ela pode, e ele pode ser mantido ali numa temperatura de 4 a 8 graus Celsius. Se esse meu material que eu colhi na amostra for processado até 3 dias depois da data de coleta, por isso que é importante também anotar a data da coleta, o horário da coleta. No cenário B, acima de 72 horas. Então, se eu colhi hoje e vai demorar mais do que 3 dias para minha amostra ser processada em laboratório, eu tenho que congelar as amostras ali em gelo seco ou nitrogênio líquido, numa base ali de menos 70 graus Celsius. Então, a gente realmente precisa congelar aquela amostra para a gente conseguir ter uma sensibilidade maior quando o laboratório for realizar ali o teste, ok? Para a gente não ter um falso positivo ou um falso negativo. Quando que eu tenho que transportar essa minha amostra? O mais rápido possível. Gente, eu não sei se vocês já viram, se é a realidade de vocês, na unidade de saúde de vocês. Geralmente, tem aquele armário dos exames. Coletou o exame agora, o exame vai para o armário. Vai esperar quando? Ah, vai esperar alguém enviar. Algum dia, não sei, alguma coisa acontecer. Teletransportar para lá. Então, a gente não pode ter esse armário dos exames assim e deixar ele lá por muito tempo. O envio dessa amostra da coleta da NASO, da Ouro, a coleta do SUAB, precisa ser enviado o mais rápido possível. Nós não podemos ter inadequação da amostra, tá ok? O transporte vai seguir a RDC número 20 de 2014 da Anvisa. Mesmo para a época de pandemia, Já foram lançados decretos que falaram que o transporte ainda vai seguir essa RDC de 2014 da Anvisa, ok? E ele precisa ser transportado em caixas específicas para transporte de substâncias infecciosas. Eu também não posso dar na mão de um motoboy e vai. Assim, não é assim. Lembre-se que ali tem um material genético de um agente infeccioso, tá bom? Esse aqui é o desenho da caixa aqui do transporte dessa substância infecciosa. Olha só como ele realmente precisa ser todo ali impermeável, como precisa ter uma embalagem muito segura. Existem várias gradações aqui dessa embalagem, primária, secundária, tem grades. Então, o acondicionamento o transporte é algo importante que não deve ser negligenciado. É uma etapa do exame também. O exame não termina quando você acaba a coleta. Ele só vai terminar quando você der o resultado para o seu paciente. Ok? E por último, biossegurança. Vamos falar aqui então, a gente já falou de como a gente vai coletar, dos tipos de testes, já falamos do transporte, do acondicionamento. Agora, como a gente vai se prevenir? Quais são os cuidados que nós temos que ter na realização desses exames? Eu já gravei aqui uma live pelo Conselho na Semana de Enfermagem sobre biossegurança, paramentação e desparamentação, baseada na norma técnica número 4 de 2020 da Anvisa, que inclusive já sofreu atualizações. E baseado nessa norma que nós também vamos falar sobre a biossegurança agora, ok? Por que nós precisamos, então, falar sobre segurança, biossegurança, sobre segurança da vida? Porque nós estamos expostos a patógenos como resultado do contato direto com pacientes suspeitos ou contaminados. Nós estamos ali prestando assistência a pacientes que estão suspeitos ou contaminados. Nós precisamos, então, nos resguardar para a gente guardar a nossa saúde, para a gente manter a nossa saúde e não ser um transporte também desse vírus para outros pacientes ou para a nossa família em casa, por exemplo. Isso é uma grande preocupação de todos os profissionais da saúde, não infectar a família. E nós precisamos falar sobre biossegurança. Como prevenir? Criar um ambiente seguro, um ambiente controlado. Por exemplo, aqui nós estamos no estúdio. A Natália está de máscara ali, eu estou sem máscara, mas ela está ali protegida com a máscara dela.
Nós estamos num ambiente que ele é constantemente desinfectado. Nós estamos num ambiente completamente controlado. Aqui nós passamos também por testes. Então, nós estamos sem risco aqui. Nós precisamos também, no ambiente de trabalho, criar um ambiente seguro. Um ambiente onde as suas superfícies vão sofrer um processo ali de desinfecção, ok? Nós precisamos reconhecer as fontes de infecção. Como que a gente reconhece essa fonte de infecção? Sabendo como é a porta de entrada e a porta de saída desse vírus. Nessa outra live também eu falei sobre cadeia de infecção, sobre todos os pilares da cadeia de infecção. É importante que você saiba sobre essa cadeia de infecção para saber como quebrar. A infecção só ocorre se todos os elos da cadeia estiverem intactos. Se você tirar um desse elo, quebra a infecção, não há mais infecção. Então, se você proteger a porta de entrada ou a porta de saída desse vírus, você já consegue controlar ali o ambiente, você já reconhece e você já mantém já os parâmetros, os padrões ali da biossegurança. Sabemos que esse vírus, ele é transmitido por meio de gotículas, não é? Gotículas respiratórias, então ao falar, ao tossir, ao espirrar, você pode estar emitindo aí gotículas que podem estar infectadas com esse vírus e elas podem ficar alojadas, por exemplo, em objetos inanimados ou elas podem ir direto para um ser humano e recomeçar o ciclo e fazer toda essa infecção, essa cadeia de infecção. Então, se você colocar uma máscara, se a outra pessoa colocar uma máscara, você já quebra o ciclo. Se você manter o distanciamento de 1 metro, você já quebra o ciclo também, ok? Aplicação de conhecimento sobre o processo infeccioso. Tudo isso que vocês já aprenderam até agora, tudo isso que vocês sabem e o conhecimento que vocês vão continuar adquirindo, aplica isso que vocês já conseguem ficar seguros. Uso de EPI. Vou falar também sobre os EPIs no próximo slide. E a técnica correta. Então, vocês precisam sempre aprimorar a técnica de vocês, porque na técnica de paramentação, desparamentação, na técnica de coleta do exame, em todos esses momentos, pode ser que você seja contaminado. Então, você precisa aprimorar a sua técnica. E aqui, um modelo aqui de paramentação. Essa bonequinha aqui, ela vai ser paramentada, ela está com uma máscara N95, a PFF2, né? Então, ela está com essa máscara aqui. Essa máscara nós sabemos que ela é usada quando? Exatamente. Quando o profissional vai fazer uma coleta de amostra respiratória ali, onde ele vai gerar, ou um procedimento que ele vai gerar aerossol. Aí ela usa a máscara N95. Fora isso, a norma técnica da Anvisa número 4 de 2020 diz pra gente que se a gente não tiver em procedimento gerador de aerossol diretamente, então, a gente não precisa necessariamente usar a N95 em todos os momentos da vida. Então, só nesse momento do procedimento gerador de aerossol. Gorro descartável, óculos de proteção ou protetor facial, face shield, avental de mangas compridas, luvas de procedimento. Essa é a paramentação completa, né? Gente, tudo isso aqui, o que não for reaproveitado, por exemplo, a face shield aqui, a máscara 95, nós podemos acondicionar e usar em outro momento. Tudo que for descartável aqui precisa, de fato, ser descartado. Então, não precisa ficar guardando gorro, guardando luva no bolso para usar depois, ou guardar o avental no armário. Descartado, joga tudo fora, beleza? Fora isso, nós temos também a paramentação para contato com pacientes que seja suspeito, mas a gente não está em procedimento gerador de aerossol, então a gente não precisa usar N95 de fato. A gente está em uma ala do hospital que não tem nenhum sintomático respiratório, não tem nenhum paciente suspeito, confirmado. A gente não precisa usar de fato a N95, a gente pode usar a máscara cirúrgica que você vai estar protegido, o seu paciente também estará protegido. Máscara de pano, de jeito nenhum dentro de hospital, por favor. A máscara de tecido não é um equipamento de proteção individual, não deve ser usado
por profissionais da saúde durante a assistência com seu paciente, tá bom? Ela é um controle de fonte, ela só vai impedir que você contamine outras pessoas, mas não vai impedir que outras pessoas te contaminem. É claro que você minimiza o risco se você estiver usando, porém, o risco ainda existe e é real. Ok? Fora isso aqui, só outra coisa que eu tenho para falar para vocês é o cuidado com os exames, o cuidado com a paramentação, o cuidado de biossegurança, o cuidado na coleta não começa ali de fato na hora da técnica específica. O cuidado, ele começa pré-plantão. Ele começa antes de você sair de casa. Começa com você não usando adornos para chegar no hospital, para ficar dentro do hospital. Começa você usando, em vez de levar a sua bolsa de couro, que foi R$5.000 para a unidade de saúde, você levar uma sacola lavável de pano, que dê para você lavar depois, para você não contaminar a sua família quando você chegar em casa depois. Você levando você indo com um sapato que realmente dá para você lavar depois e não vai prejudicar aí, perder o seu sapato. Começa com você levando outra roupa para você trocar, se for possível, né? Então, o cuidado começa antes. Tem o cuidado durante o plantão, durante as técnicas, e o cuidado pós também. E esse cuidado pós já é um outro curso que o Corém vai oferecer para vocês, que é o cuidado de enfermagem pós-plantão COVID. Ok? Então, essas aqui são as referências. Pode dar print aí da tela e depois procurar, a gente vai disponibilizar também. Então, essas são as referências que eu usei para a aula de hoje. E vamos ver aqui se a gente tem perguntas. E aqui, excelente aula. Obrigada, mãe, por essa força e da excelente aula. O que mais a gente tem? Ó, minha tia, minha melhor amiga, tá todo mundo vendo aqui, obrigado pela força, gente. Já tá. Abaixa aí, Nath, vamos ver se tem pergunta. Pode baixar. Vamos disponibilizar a slide. Essa eu já respondi. Também já respondi essa. Peraí. O teste do swab é o mais eficaz, certo? E que já foi curado do COVID-19 pode ter novamente o vírus? Então, a reincidência ali do coronavírus na pessoa, os dados que nós temos, científicos, ainda são incertos sobre isso, sobre a pessoa poder ser contaminada de novo ou não. Nós sabemos que em outras infecções mais comuns, mais normais, o nosso corpo cria anticorpos e então nós ficamos imunes. É o princípio ativo, por exemplo, da vacina também, né? É a produção de anticorpos e a gente fica imune àquela determinada doença. Porém, ainda não se sabe ao certo se nós criamos anticorpos que resistem à nova infecção do vírus ou não. Então, se eu falar algo concreto aqui para você, eu vou estar faltando com a verdade, porque ainda não tem um estudo conclusivo sobre isso. Existem estudos que falam que a pessoa está se imunizada por causa da taxa, por causa do quantitativo ali de anticorpos IgG, por exemplo, e já tem estudos que falam que não, que a pessoa pode pegar de novo. Então, a gente ainda está inconclusivo com isso. Então, não se é recomendado realizar teste rápido em pacientes sintomáticos. Como eu disse para vocês, recomendado, a gente recomenda o teste rápido para aquele teste em massa da população, para aquele teste para a gente realmente ver ali a quantidade de anticorpos, se já pegou um dia ou não. Porém, como eu disse para vocês também, o melhor, o mais ideal, nosso mundo ideal seria o quê? Seria realizar o RT-PCR e o teste rápido também. Até porque o resultado do teste rápido sai rápido, né? O RT-PCR aqui no LACEN, a gente, na Secretaria de Saúde, a gente estava demorando aí uns 3 dias no máximo para receber a resposta. Agora a gente já está esperando que uma semana, porque como a gente está testando mais, os casos estão aumentando mais, o laboratório está ficando sobrecarregado e a resposta está demorando.
para chegar. Então a gente já faz esse teste pra gente, o teste rápido, para a gente ter uma conduta mais rápida e depois a gente tem a nossa conduta ideal quando chega o resultado do RT-PCR. Então faz os dois. Cheguei atrasada, perdi muita coisa. Poxa, quem é? Dejanane, poxa, Dejanane. Mas vai ficar salvo aqui. Então você pode voltar aí e ver a aula toda de novo. Somente o enfermeiro pode passar o diagnóstico se positivar. Então, o diagnóstico ali do teste, ou seria do teste rápido ou seria do PCR? Geralmente a gente faz. Tipo, peraí que a Natália tá pedindo um negócio aqui. Geralmente a gente faz a gente dá o resultado do diagnóstico em consulta. E quando a gente dá esse resultado em consulta, quem realiza a consulta é o médico, que é a consulta médica, ou o enfermeiro pela consulta de enfermagem, ok? Linda minha camisa, obrigada, Daiane. Essa camisa aqui do Corém. Qual o tratamento usado em casos mais leves? Tratamento é já é um assunto também para uma outra live, porque é um assunto que ele é muito abrangente. Eu sou professora de farmacologia também, e quando eu vou falar com os meus pacientes, surgiu, obviamente, surgiu com os meus alunos esse questionamento em várias aulas sobre o remédio adequado, qual era, se esse funcionava, se aquele não funcionava, se outro era melhor, se não era. Não existe uma conduta específica, um protocolo específico. O que a gente está fazendo é estudando com base na farmacocinética e na farmacodinâmica, com base em estudos sobre absorção de fármacos, distribuição, sobre excreção, metabolismo, sobre efeitos adversos, efeitos colaterais, com interações medicamentosas. Então, a gente está fazendo vários estudos para chegar a um consenso, mas ainda não teve um consenso mundial assim sobre um protocolo realmente para ser usado em tratamento da Covid-19. O que acontece é trabalhar a sintomatologia. Então, a gente faz aí uma abordagem sindrômica, a gente aí, baseado nos sinais e sintomas do paciente, a gente vai revertendo, tá bom? Combate direto ao vírus ainda não temos, mas nós combatemos os sintomas, sejam eles leves ou graves. Que é isso? N95 PFF2, ok? Perguntaram aqui do equivalente a N95 PFF2. E é isso, gente. Acredito que seja isso por hoje. Nós abordamos todos os pontos já da nossa aula. Já deu mais de uma hora de live, quase uma hora e meia aqui. Obrigado por vocês que não deixaram aqui sozinha até agora, com a Natália somente. Esse aqui é o meu Instagram, caso vocês queiram entrar em contato ou responder ou perguntar mais alguma coisa. Se for interessante para vocês, a gente está publicando também material lá e divulgando também os cursos do Corém. Nós vamos ter outros cursos do Corém DF, outras lives. Então, a gente sempre está divulgando no Instagram do Corém também e no site do Corém DF. Se for do interesse de vocês, é só conectar aí com a gente e durante a live fazer a inscrição mediante o link que a gente solta aqui. Quem não fez, faz lá para você receber o seu certificado. E quem fez, recebeu o e-mail de confirmação, espera. Espera que até em 24 horas você recebe o seu certificado. E se você não recebeu em 24 horas, não recebe o certificado. Desculpa, a chave de acesso. Para você mesmo emitir o seu certificado. Se você não recebeu a chave de acesso em 24 horas... manda uma mensagem no Fale Conosco no site do Corém, beleza? Então, gente, é isso. Muito obrigada pela paciência de vocês aí e por estarem conosco até agora e até a próxima.